Saudações aos amigos do YouTube, aqui é o Ricardo Nanian, professor de boxe. Eu resolvi fazer, depois de vários pedidos que o pessoal mandou por e-mail, começar a postar vídeos fazendo análise de lutas. Não só luta de boxe, mas de MMA, porque por mais que eu seja professor de boxe e venha do Karatê, eu gosto bastante de luta, respeito todas as artes marciais, acho que todas são válidas, não existe arte marcial melhor ou pior. Para mim, a arte marcial melhor é aquela que você pratica, que você se adapta melhor. Então, assim, eu já pratiquei jiu-jitsu, já fiz taekwondo, então eu gosto de luta, qualquer tipo de luta. Então, começando falando sobre a luta de ontem do UFC, que é o que está mais se falando por aí na internet, da derrota da campeã Ronda Rousey para Holly Holm, eu confesso para vocês que eu não esperava por o desfecho dessa luta ser dessa maneira. Eu acabei indo dormir porque essa porcaria desse horário de verão é bicho feio ficar acordado até tão tarde assim, depois acaba estragando o dia. E qual não foi minha surpresa quando acordei hoje e vi que a Ronda perdeu e perdeu de forma devastadora. Eu consegui assistir a luta, consegui pegar os vídeos na internet, né? E percebi que a Holly Holm fez um trabalho excepcional de movimentação e usou muito bem o boxe e o kickbox dela, de acordo com a envergadura, que é bem maior que a da ex-campeã. E com isso ela conseguiu anular completamente o jogo da Ronda Rousey, que tentou levar para o chão e mesmo assim não conseguiu segurar a nova campeã no chão. Analisando o jogo da Holly Holm, fora a movimentação, ela fez... A técnica dela que ela usou foi muito interessante, porque todo mundo sabe que o jab é o golpe mais importante do boxe. Ele prepara para sua mão mais forte, ele calcula a distância, ele também serve para defesa, mas ontem quase a Holly Holm não usou o jab. Quando que a gente não usa o jab? É muito simples. Quando a pessoa se movimenta demais, eu não gosto de usar o jab como primeiro golpe, porque ele é praticamente um gatilho para a movimentação do adversário. Se você for soltar um jab direto, a partir do momento que você solta o jab, a pessoa já saiu fora do seu raio de ação. E a segunda hipótese de não se usar o jab é quando o adversário tem uma menor envergadura que você, ou seja, a sua distância confortável é longe demais para o seu adversário. E a distância confortável para o seu adversário é perto demais para você, que é o que aconteceu ontem. Então ela viu brecha de não ter que usar o jab e usar como primeiro golpe o direto de esquerda, tanto é que entraram quase todos, ou seja, de encontro ou como primeiro golpe. E foi minando tanto o rosto da ex-campeã quanto a confiança dela. E estava entrando, e quando chegou no segundo round, aquela esquiva que ela fez em cima do cruzado esquerdo da Ronda foi num timing perfeito. A Ronda beijou a grade. Aquilo lá para mim foi o golpe fatal que abriu o caminho para ela perder a luta, porque aquilo lá acabou com o pingo de confiança que ela ainda tinha nessa luta. Depois daquilo lá, foi o direto de esquerda, sentiu, na hora que voltou, tomou o mauache de esquerda, o chute lateral de esquerda, e aí acabou a luta. Continuo achando que a Ronda Rousey é uma excelente lutadora, foi a única que soube usar o judô de forma magnífica, só que ontem não foi a noite dela. Não sei qual que vai ser o futuro. Para o esporte foi muito bom que aconteceu isso, porque vai dar uma sacudida na divisão. As outras meninas também vão se achar, vão achar que também podem ser campeãs. E vai ser muito bom para quem assiste. Se a Holly Holm vai conseguir fazer o mesmo que a Ronda Rousey fez como campeã, isso eu já não sei, eu não te garanto. Gosto muito do boxe, gosto muito do kickbox. Mas, continuo achando que se você não se movimenta e pega alguém bom de chão, a probabilidade dessa pessoa boa de chão se dar melhor que você é muito alta. Se ela conseguir fazer o mesmo jogo que ela fez, com movimentação, entrou, bateu, saiu,
do que ela fez ontem, a probabilidade de ela continuar sendo campeã vai ser muito grande. Outra coisa também que eu acho que pecou pro lado da Ronda Rousey foi o ego. Quando você vai lutar com uma pessoa que você sabe que ela é campeã de boxe em diversas, acho que foi duas ou três categorias, você não vai boxear com ela, você não veio do boxe, você veio da luta de chão. Então o mais sensato a se fazer é tentar impor seu jogo. Ela tentou, só que no começo ela tentou trocar com a Holly Holm. Viu que não deu, tentou impor o jogo dela de chão, também não conseguiu. Por quê? Porque a Holly Holm se movimentou, não deixou a Ronda usar o jogo dela. Então, foi a noite perfeita para a Holly Holm e uma noite nada agradável para a Ronda Rousey. Continuo dizendo, duas grandes atletas, ainda acho a Ronda Rousey uma lutadora um pouco mais completa, mas só o futuro vai dizer se a Holly Holm vai continuar sendo campeã ou não. Ok? Se gostaram da análise, dê um joinha aí, compartilhe com seus amigos. Até o próximo vídeo.